Olá, pessoal. Eu sou a Carolina Oliveira e está começando mais um Educação no Ar. Esse é o programa do MEC para que você fique por dentro do que acontece na educação brasileira. Governo vai em busca de jovens entre 15 e 17 anos que estão fora da escola. A reportagem é de Letícia Justus. Um dos desafios do Ministério da Educação para 2016 é levar de volta para a escola 1 milhão e 600 mil alunos de 15 a 17 anos que estavam fora das salas de aula em 2014. O ministro da Educação, Aloysio Mercadante, anunciou que esses estudantes já foram identificados. Vamos organizar uma busca ativa para que esses jovens retornem à escola. Na realidade, eu diria que façam uma volta em direção ao futuro, porque o futuro deles está na escola. O anúncio foi feito durante a apresentação do Censo Escolar de 2015. O levantamento revela que no ano passado, 7 milhões 960 mil alunos estavam matriculados na educação infantil, 1,3% a mais que no ano anterior. No ensino fundamental, o número de matrículas chegou a 27 milhões e 800 mil e no ensino médio, a 8 milhões e 100 mil. A taxa de aprovação nos ensinos fundamental e médio também aumentou nos últimos 7 anos. Aloysio Mercadante também lançou o Programa Integrado de Apoio à Alfabetização e ao Letramento. O projeto prevê a união de 3 programas do MEC, que serão aperfeiçoados. São eles o Pacto Nacional de Alfabetização na Idade Certa, criado para garantir que todas as crianças sejam alfabetizadas até 8 anos de idade, o Programa Institucional de Bolsa de Iniciação à Docência, que oferece bolsas para estágios em escolas públicas, e o Mais Educação, que amplia a jornada escolar. Mais 2 milhões de vagas para cursos do Pronatec em 2016. O anúncio foi feito no Palácio do Planalto. Carlos Júnior se destacou na maior competição mundial de educação profissional, World Skills. Foi o campeão em instalações prediais. Hoje cursa Engenharia Elétrica e é instrutor do Senai, o que só foi possível com o Pronatec, Programa Nacional de Acesso ao Ensino Técnico e Emprego. A educação profissional pode abrir grandes portas na nossa vida, assim como eu fiz o curso de aprendizagem do Pronatec e tive essa oportunidade de ter uma visão sobre a profissão que eu gostava, a profissão que eu escolhi, vi que aquilo era realmente o que eu gostava e tive a oportunidade de seguir em frente com isso. Ele compartilhou a sua história no Palácio do Planalto, onde o governo lançou medidas inovadoras para o Pronatec. Desde que foi criado em 2011 até 2015, foram realizadas 9,4 milhões de matrículas entre cursos técnicos e de formação inicial e continuada. O ministro da Educação, Aloysio Mercadante, anunciou que este ano serão ofertadas 2 milhões de vagas para o Pronatec, além de novas medidas para fortalecer o programa. Agora você vai conhecer a história do Diego. Ele teve a vida profissional transformada depois de se matricular em um curso técnico. O Diego é um jovem como muitos outros desse país, cheio de sonhos. Na adolescência, queria ser skatista profissional, mas depois de se matricular em um curso técnico do Instituto Federal de Brasília, se apaixonou por um novo mundo, o da cozinha. Quando o pessoal pensa que é alguma coisa voltada, assim, tipo, gastronomia, né? Vamos colocar técnico de cozinha e pensa, eu vou pro curso, era minha ideia, eu vou pro curso, vou entrar na cozinha e vou fazer um prato. Tudo bem, era minha ideia. Quando eu entrei, eu descobri que era totalmente diferente. Não é você ir pra cozinha, você tem a primeira aula prática, tem matérias que eu nem sonhava que existia. Eu tive higiene, segurança de alimentação, eu aprendi como montar uma mesa, como servir, eu tenho um controle de estoque, informática aplicada, português, como montar um cardápio. Ele te ensina como empreender no negócio todo. A profissionalização do Diego abriu muitas portas dentro do restaurante que ele já trabalhava antes de começar o curso. Gastronomia é uma das coisas
mais bonitas que tem, que além de você cozinhar uma arte, você faz aquilo, você monta. Aí eu com a colega minha, a gente mexendo no computador e tal, ela falou, ah, Diego, tem uns cursos e tal, tal. Aí eu entrei e vi esse do IFB, né, curso técnico em cozinha. Fui chamado e comecei. Só que a primeira coisa que eu pedi foi a grade curricular do curso. Aí eu peguei e trouxe pro dono do restaurante ver. Como ele já se formou em gastronomia, esses negócios, eu falei, tem como você olhar minha grade, ver se compensa? Aí ele pegou, olhou a grade, leu, ele falou, ó, essa grade sua é muito boa, é até melhor do que algumas grades que eu já vi. Então, se eu fosse você, eu continuaria nesse curso do IFB. Então, eu comecei, né, como eu falei, na louça, aí eu já corri para aprender a fazer pão. Eu falei, eu vou me livrar dessa louça aqui, que ninguém merece. Depois, o gerente falou, não, vamos colocar ele na cozinha. Aí me colocou para a parte de dentro da cozinha. Com isso, eu comecei na salada, aprendi a salada. Pulei para a fritura, aí eu aprendi a fritura. Da fritura, eu fiquei perturbando meu colega que trabalhava no grill para ele me ensinar. Ele me ensinou, eu aprendi o grill. Aí do grill, eu fiquei no pé dele, porque tem um corte de carne, eu quis aprender também. Conversei com o gerente e tal, falei que queria crescer mais. Aí eu vim parar no atendimento. Hoje em dia, sim, eu adquiri um reconhecimento, que 100% é devido ao que eu aprendi no IFB. O êxito do Diego é um exemplo de que criar cursos alinhados com as necessidades dos arranjos produtivos locais fortalece o mercado de trabalho das cidades. O curso em técnico em cozinha, por exemplo, garantiu a qualificação e várias promoções para o Diego. Hoje, o estudante não pensa em parar de estudar e quer abrir o próprio negócio no futuro. Esse curso que eu fiz já abriu muitas portas, né? Como eu vi, não é em si só fazer o curso, você também tem que dar o corpo para fazer. E acho que cada curso que você dá valor, pelo que seja, o mínimo que você tem, o aprendizado que você vai ter, que não é pouco, é muito, ele sempre vai abrir uma porta para você, não adianta. Enquanto mais conhecimento, mais oportunidades você terá na vida. E o IFB é uma grande oportunidade para todo mundo. Quem não tem a condição de pagar uma faculdade, alguma coisa, pode fazer um curso técnico. Pretendo fazer uma faculdade de gastronomia, aí quando eu concluir, eu quero ser sim um chefe de renome e futuramente montar meu próprio negócio. Esse foi mais um Educação no Ar. Para saber mais sobre as ações do MEC, acesse o site e as nossas redes sociais. No próximo programa, vocês verão a entrevista com a professora Mariana Ferreira. Ela é autora do projeto Princesas Negras, que leva o tema Identidade Negra para a sala de aula. Até a próxima!